Gente, nós estamos aqui na rotatória em Santo Antônio do Salto da Onça e quero mostrar para vocês algo maravilhoso, apesar da pandemia, apesar do choro, das lágrimas. De uma certa forma, temos que buscar a alegria, afinal de contas, a alegria do Senhor é a nossa força. Hoje nós estamos aqui presenciando uma fogueira, a construção de uma fogueira artificial, que é uma ideia da nossa Secretaria de Cultura aqui do nosso município, da nossa cidade. E vamos agora mostrar para vocês um pouco dessas imagens, do preparatório. Eu sei que é um tempo de muita tristeza, de muitas dificuldades, mas o São João sempre é uma festa boa, uma festa que nos traz alegria. E, aliás, é a melhor festa do ano para o nosso povo nordestino. É a festa do milho, que simbolizava também lá no Antigo Testamento, a festa da colheita. E aqui, hoje as pessoas comemoram a festa do São João. Bem, nós comemoramos da melhor maneira, longe das drogas, longe das bebidas, longe dos acidentes, e temos que extrair sempre o melhor para as nossas vidas. Tiago, me acompanha um pouco aqui para a gente mostrar o esforço que está sendo feito por essa equipe aqui de Santo Antônio. Vendo, são toras de coqueiro. Estão fazendo aqui uma fogueira muito bacana, artificial, para, de uma certa forma, chamar a atenção do público. Aliás, Santo Antônio é uma cidade assim, polo, né? Onde tem saída aqui para mais 5 cidades da região, até o Brejo Paraibano. E eu quero falar aqui com a secretária. Cadê a secretária? A Cleide Panca. Boa tarde, secretária. Quem teve essa ideia linda de fazer essa fogueira artificial? Boa tarde. Olá, tudo bem com vocês? Então, gente, estou aqui como secretária de Cultura de Santo Antônio e gostaria de agradecer ao nosso prefeito Raulison Ribeiro por nos dar esta oportunidade de estarmos aqui alavancando a cultura de nossa cidade. E como estamos num momento atípico, né, no momento de pandemia, nós estamos aqui fazendo uma fogueira artificial para comemorarmos o nosso Santo Antônio, São João e São Pedro 2021 de uma forma diferente, né? Muito bem. Ano passado foi um pouco apagado, né? Foi um pouco triste, mas hoje vamos tentar trazer um pouco de alegria para o nosso povo. Justamente, né? Cada um em suas casas, tomando os devidos cuidados, depois venham aqui na rotatória para tirar algumas fotos em nossas fogueiras com os devidos cuidados por conta da pandemia. Evânio, eu estou aqui com o Evânio, que é um dos coordenadores aqui na área de cultura, ele que é o cara que trabalha nessa arte de madeira, de talhar, é um artista nato e filho da nossa terra. Evânio, parabéns em primeiro lugar pelo seu trabalho. Qual a altura dessa fogueira? Boa tarde a todos. Essa fogueira, a gente estamos ainda em construção, ela vai ficar em torno de 6 metros de altura, né, do chão até o topo dela, toda de coqueiro, para dar um clima de festa junina em nosso município. Então a gente ainda estamos aqui em construção com a nossa equipe do prefeito Raulison Ribeiro, dando aquele apoio, né? E sábado, se Deus quiser, a gente vai inaugurar ela aqui para o pessoal de Santo Antônio. Tá bom, parabéns, meu amigo. Boa sorte aí e bom trabalho, viu? Obrigado.